Fala rapaziada, beleza? Tudo bem com você? Para você que não me conhece, eu me chamo Luiz, sou investidor em alguns projetos de criptomoedas, em alguns projetos de jogos NFTs, tá? Então, se você quiser ficar por dentro de novidades, de ideias para maximizar os seus ganhos em jogos e de novos projetos, deixa seu dedo no like, se inscreve no canal, ativa o sininho, porque eu sempre estou postando vídeos como esse aqui, tá? Então, rapaziada, hoje eu tô aqui, tá, para falar para vocês do ROI do HeroCat atualmente, como que tá o andamento do jogo, as minhas expectativas sobre esse jogo, tá? Primeiro eu quero passar informações para vocês, tá? O HeroCat, rapaziada, ele é assim como o Mobox, tá? Quanto mais pessoas estão minerando, que seria esse público e hash rate, menor a quantidade de tokens você minera, tá? Isso cria um mercado onde o token valoriza e é como se fosse uma pirâmide inversa, tá, rapaziada? Porque o token ele tem um supply. Então esse supply é a quantidade de tokens que tem lá. E quanto mais perto vai chegando na mineração desses tokens, mais caro esse token vai ficando, tá? Que é o momento de escassez daquele token. Então hoje atualmente a gente está com HCT a 0,22 dólares, tá? Quando teve esse lançamento do HCT, ele chegou a subir para. Ele chegou a bater lá em 0,77, mas aí logo ele abaixou e estabilizou, tá? Ele sempre foi 0,20 e agora ele está estável aqui no 0,22. Então o que eu quero que vocês entendam, rapaziada, é que esse public hash rate e esse public output, eles fazem uma conta que devido à quantidade de hash rate seu vai dar a quantidade de mineração, tá? Então a comunidade fez uma planilha, tá? O pessoal agradeço, eu peguei lá, ó, aqui tá uma carteira deles, eu peguei lá na comunidade e eles fizeram essa planilha aqui para você estar se atualizando, tá? Para você ficar sabendo o seu ROI, né, que é o seu payback. Para você que quer investir 100 dólares, você começa com um pet de mineração de hash rate 100, tá, rapaziada? Então esse pet, ele conta com 2 dias de buffs, tá? Onde você tem um bônus e essa tabela aqui, como eles dizem, ó, não considera esse bônus. Então você vai tirar esse payback um pouquinho mais rápido, tá? Porque essas minerações são bem significativas esses primeiros dias de minerações, você minera bastante, tá? E aí eu vou passar para vocês aqui a estratégia que eu fiz, tá? Que eu achei melhor para mim, ou a estratégia que o meu amigo fez, que você pode seguir ela também, tá? Então, ó, aqui você vai começar com 100 de hash rate ou 200, tá? Dependendo. Você tem dois pets para comprar. Um pet é esse, tá, rapaziada? Que é o de 200 de hash rate. O meu eu dei uma upada nele, tá 415. E o outro pet, ele é o 100 de hash rate. Então você escolhe se você quer gastar 100 dólares, você compra esse. Se você quiser gastar 200 dólares, você compra esse. Você comprando o pet, ele já vai cair na mineração, já vai vir com um bônus excelente, um bônus de 2 dias aí de um hash rate bem grande, tá? Cabe a você escolher, tá, qual vai ser a melhor ideia. Ó, pegando esse pet de 100, sem considerar os bônus, você vai minerar por dia R$ 5,53, tá? Que vai dar em torno de R$ 165 por mês. Você investiu, então vamos aqui na calculadora. Você investiu 100 dólares, que o dólar hoje está 5,60. Você investiu R$ 560 dividido por 165,88. Então você vai ter um payback aí de 3 meses, tá, rapaziada? 3 meses e alguns dias aí você já tem esse payback. É um projeto que já está sendo bem desenvolvido, tá? Se você já conhece o Mobox, já conhece outros projetos assim como esse, Binary X, você sabe que o ROI desses projetos, eles estão aumentando. O Mobox, por exemplo, é um ROI de 7 meses, tá? E para você entrar no jogo é muito mais caro. Como vocês sabem, o HeroCat não vai funcionar somente com essa mineração. Ele vai ter o minigame, que vai ser uma das maiores fontes de renda desse jogo, tá? E tem a outra estratégia, rapaziada, que foi a que eu fiz, tá? Que eu peguei o pet de 200 hash rate e eu usei todo o bônus, de hash rate para upar o meu personagem e ele conseguiu ficar com 415 de hash rate, porque cada hash rate
é 1 dólar, tá, rapaziada? Cada hash rate, ó, você pode olhar aqui na atualização, cada hash rate é 1 dólar. E eu consegui upar ele a 415 de hash rate. Eu tô fazendo R$ 688,40 por mês. Então, tipo, eu investi 200 dólares. Vamos lá. Eu investi 200 dólares. Eu investi 200 dólares vezes 5,60 deu R$ 1.120. E tô tirando 685 por mês. Então, 1.120 dividido por 685 vai dar um mês e quase 2 meses aí, tá? Pra eu tá retirando o meu ROI, tá? Eu já retirei o meu ROI porque eu entrei no jogo assim bem no começo, tá? Até por isso eu consegui upar 415 de hash rate, porque o bônus estava muito grande no começo, mas é essas duas estratégias. A estratégia é você coloca o dinheiro e espera 3 meses para retirar, e a outra você coloca, fica fazendo o upgrade no pet até onde você acha interessante. O upgrade ele tem uma estratégia, tá? Geralmente as pessoas gostam de fazer o upgrade ali no personagem de madrugada para ele entrar numa pool de mineração melhor, tá? Eu não fiz isso, na época eu não sabia dessa informação e eu deixei meu personagem a 415, então você consegue upar um hash rate ali, você upa até onde achar interessante e nesse tempo você consegue diminuir o seu ROI, tá? Então eu vou estar mostrando aqui para vocês, ó, o roadmap do HeroCat, tá? Eu acredito muito nesse jogo, esse jogo tem bastante potencial. Lembrando que isso aqui não é uma recomendação de investimento, você tem que estudar o jogo e ver se esse jogo faz sentido para você, tá? Então ele vai lançar agora, ó, ele já lançou o HeroCat Pet Mine 1.1, agora essas aqui são todas que ele vai lançar ainda no final de dezembro, tá? Que é o Open Public Test do HeroCat GameFi, que é o HeroCat GameFi versão 1.1, é o HeroCat versão 1.2, o HeroCat NFT Trade, tá, rapaziada? Então você vai conseguir passar esse patch aqui para outras pessoas. A gente vai ter a DeFi deles, tá? Que é bem interessante para o projeto. A gente vai ter a exchange deles. A gente vai ter bastante coisa aí que eu acredito que essa moeda pode valorizar até uns 50 centavos de dólar aí, tá? Então, quem tiver nesse projeto e acreditar assim como eu acredito que no futuro vai ter bastante recompensa, tá? Obviamente, existe muitos riscos nesse mercado, não somente nesse projeto, mas todos os projetos NFTs, eles têm muito risco, tá? Você sempre investe um valor que você não vai ficar muito preocupado em perder, tá? Pô, Luiz, mas é R$ 560, cara. Como que eu não vou ficar preocupado em perder? Então, se você já tá com esse tipo de pensamento, tá, rapaziada? Eu aconselho você a não investir, tá? Porque esse é um valor que pode você investir 560 e virar R$ 10.000, ou esse é um valor que você pode investir 560 e virar R$ 0, tá? Esse mercado é muito variável, você tem que saber onde você está investindo e para você ficar ciente disso, você tem que entender que o risco de perder ele também existe, tá? Eu gosto de ser sempre transparente com os projetos que eu falo aqui, tá, rapaziada? Alguns projetos que eu falei aqui deu muito certo, alguns não deu tão certo assim, e esse mercado, infelizmente, ele tem um risco de você perder o seu dinheiro, e esse risco de fato ele existe, tá? Então, para você ficar com a mente boa, eu mesmo arrisco só o que eu posso perder aí, tá? Então é isso, rapaziada. Esse foi o vídeo de hoje, tá? Mostrando para você o ROI. Resumindo, o ROI quando você investe normal, ele vai demorar aí uns 3 meses. E quando você reaporta o seu hash rate, ele está demorando cerca de 2 meses e pouquinho aí, tá? Então cabe a você a fazer a melhor estratégia. Obviamente esses números aqui são de acordo com o dia de hoje, né? Amanhã esses números podem estar totalmente mudados. Essa é a mágica desse mercado. Então é isso aí, rapaziada. Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho para sempre ficar por dentro das novidades que eu venho passando aqui. E valeu, falou e fui!